Bom dia, uma satisfação estar aqui. E uh, eu vou trazer um pouco de um trabalho que eu acompanhei né, desde o início, lá pela, pela FIA, Fundação Instituto de Administração, que foi a criação da pesquisa As Melhores Instituições Públicas para Você Trabalhar. Por que, que a gente usou o termo instituição? Porque a pesquisa não é dedicada só a empresas, mas a todos os tipos, né, como eu vou passar no na metodologia de órgãos públicos que estejam interessados em participar. Uh, Para falar um pouco da origem, ela é feita pela pela FIA e tem a coordenação de tr três professores, que são da Faculdade de Administração da USP, professor Joel Dutra, André Fischer e Wilson Amorim. Uh, eu sou pesquisadora né, na, na FIA e sou doutoranda em gestão de pessoas também pela FEA USP. Sou coordenadora da equipe técnica e ajudei a formar a metodologia da pesquisa das públicas, que ela é derivada de uma pesquisa que é muito conhecida do público, que é a pesquisa da melhor empresa para você trabalhar. Essa pesquisa da melhor empresa, que ela inicialmente não fazia distinção, podia, poderiam podi, podem se inscrever, né? Podiam se inscrever em empresas públicas e privadas, mas evidente ela tinha uma tradição é, no mercado privado. Ela é feita pela Fia desde 2006, publicada na revista Você SA, e antes de 2006 era feita por uma outra empresa, e também publicada no, no, no que a gente chama do Guia, né? é o Guia das Melhores Empresas. Uh, é uma data muito especial para eu falar da pesquisa, porque nós estamos justamente com as inscrições abertas, então vocês vão acompanhar os detalhes, mas desde já está feito o convite para que né, os RHs das instituições participem, as inscrições vão até 31 de março, é. E a gente tem aí uh, um pouco do que eu vou falar, começando pelos objetivos, né? e depois premissas da pesquisa, uh, um pouco da motivação, a uh, metodologia, eu trouxe bastante slides sobre a metodologia, talvez a gente não entre em tantos detalhes, né? mas eu tô, vou estar sempre à disposição, e esse calendário que eu já anunciei, que já está que se iniciando agora. O objetivo da pesquisa, ela é... Uh, criar uma referência, né? Porque o que acontece, uh, o... o Thiago foi muito generoso que ele chamou o estudo dele de, né, de brincadeira e na verdade foi, um, foi uma, um material muito interessante que ele trouxe do ponto de vista como a gente pode levantar hipóteses, né, e investigar. A pesquisa uh, da melhor instituição pública, ela tem um fundo, é, um fundo acadêmico, né, como eu falei, coordenada por uh, três professores da FEA. E uh, ela está com esse objetivo de ser uma referência né, em gestão de pessoas na área pública. É, eu, que sou pesquisadora, que estudo a área, eu percebo que existe essa carência. Então, todos nós, né, todos os participantes da pesquisa e... e e a Fia estamos ajudando a criar essa referência. A gente vê, eu vejo, né, na em toda a literatura uh, questões assim uh, importadas, né, estudos importados da iniciativa privada aplicados né, na, na gestão pública e não necessariamente com os mesmos parâmetros. Então nós precisamos criar isso, criar a referência feita no público dentro, dessa, dentro daquilo que é essa, essa realidade. E por que não premiar, né, as instituições que se, se aplicam e têm essa gestão, essa boa gestão de pessoas. Então, como empresa de pesquisa, a gente quer sempre gerar esse, esse conhecimento e aumentar, né, aumentar os tijolinhos desse, desse conhecimento. A gente tem uma, uma premissa que, bom, não sei se vocês vão concordar comigo que o método é simplificado, né, mas a gente tenta fazer com que ele seja simplificado até para motivar né, a, a participação das empresas. Ele é, uh, como eu falei, baseado na, na realidade. Do serviço público no Brasil. Então, para elaborar cada uma das questões do, do questionário, ele foi baseado em estudos já realizados, uh, artigos que revelaram dificuldades né, das diversas instituições uh, nas áreas de, da gestão de pessoas. E isso gerou, então, esse questionário que tem esse. Que que tem esse intuito né, de aumentar então, esse conhecimento. e é uma pesquisa pioneira, Como eu disse, a pesquisa da melhor empresa para você trabalhar é, ela tem similares né, a, no, no Brasil, tem similares em, globalmente né, e no Brasil não existe uma pesquisa especificamente voltada para gestão de pessoas no setor público, uma pesquisa pública como essa com esse objetivo de gerar uma, uma, uma publicação. Hoje, a pesquisa, esse resultado né, de 2013, 2014, ele foi publicado junto com o Guia da Melhor Empresa, numa uma sessão específica para o setor público. Mas é claro que a gente tem o sonho de que ele se torne um guia né, da melhor instituição pública e, e esteja totalmente é, voltado para o setor. Então, logo a gente tenha volume que isso seja possível. Né? Então, já falei um pouco da, da base teórica que gerou a, metodo, a metodologia Uh, com conhecimento que já foi publicado, né? E aí, por que estar no guia? Quando eu falo da pesquisa para as empresas privadas, é muito fácil, né? A empresa privada tem é muito preocupada com a sua imagem e isso daí é para ela muito valioso. Estar na capa, algumas empresas imprimem esse selo colocam no seu prédio, no hall de entrada, divulgam isso, né, buscam outras certificações e divulgam isso. Então isso aqui é um pouco do resultado da última, né? A ganhadora é a Electro, que inclusive é uma prestadora de, de serviço público, né? Hoje como na, na forma de, de empresa privada. Então, a, aqui o, a, esse apelo é muito fácil. Né? Não necessariamente, isso eu percebo né, um pouco pelos resultados da pesquisa e pela o, e experiência de outras, que o setor público busca ou quer essa exposição. Né? O que eu acho uma pena, porque eu acho que a boa gestão ela tem que ser valorizada e a pesquisa seria um caminho para isso. Então, vamos dizer, vamos contar para o resto do Brasil o que a gente fez né, de interessante, de bom, que deu bons, bons resultados e trouxe boas práticas. Elas podem ser replicadas ou não vão poder se for em outro órgão, mas de toda forma é o que eu chamei da referência. Né? Então, é, esse foi o resultado da primeira edição da pesquisa. Não, desculpa, esse foi do, do ano passado. Nós tivemos é, três instituições premiadas e no ano anterior nós tivemos cinco. O ano passado o número, a gente teve uma procura menor né, de de instituições e por isso tivemos um número menor de premiados. Vocês já vão ver quando eu falar da metodologia por que, que essas instituições é, estão aí uh, em detrimento das outras, né, que participaram e, e, não, e não, não foram premiadas. Essas questões, né, uh, que também fazem parte da motivação, né, o que você vai levar é, vai levar vocês a mobilizar o RH, a distribuir um questionário, é, entrar com, essa, com, essa, é, uh, com esse movimento né, dentro da, da, da empresa ou da instituição, que não é um movimento fácil. E aí a gente tem que, às vezes, encontrar, encontrar esses motivos e divulgar, né, porque ninguém decide coisas sozinhas, em nenhuma instituição, privada ou pública, você vai levar uma ideia, você tem que vai, é, discutir isso com várias pessoas. Né. Então, tem essa questão da atração e retenção de talentos. É né? claro que a gente quer, quem a gente quer, né, por falar nos concurseiros, a gente quer o concurseiro que já se enxerga nessa né, contradição como um acomodado, ou eu quero uma, atrair um, um talento que esteja preocupado, por exemplo, com a questão de servir realmente ao público, ou de se desenvolver, ou de desenvolver aquela instituição a qual ele pertence. Né? Então, a gente tá, é, uma, outra, é um, uma, uma fonte aberta para discussão. Quem são esses talentos e como eu vou fazer para atraí-los? Né? Uh, o efeito recursivo ele é muito interessante. A gente tem poucos dados para olhar isso na, na, nas empresas e nas instituições públicas, mas, assim, as, as melhores empresas, elas têm uma rotatividade menor, elas têm um, um, um índice mais alto de felicidade no trabalho. E aí a gente pergunta, elas... Tem uma rotatividade menor, porque são as melhores empresas ou elas estão nas melhores empresas porque a rotatividade é menor? Na verdade, uma coisa sempre estimula a outra e por isso que é recursivo. A gente vai criando o um círculo virtuoso que as melhores práticas levam as melhores pessoas e uh, o contrário também, também pode ser observado. Então, como eu falei, a pesquisa das empresas privadas é muito mais tradicional, tem um histórico de dados que permitiu certas conclusões, e algumas eu estou sendo meio cautelosa para não né, generalizar e falar né, que isso acontece exatamente na, na pública, porque realmente no estudo científico a gente precisa né, da, da, da segurança dos dados. Mas, como eu falei, são, são uh, possibilidades que atraem as empresas. Né? Valorizar a questão dos RHs, né? eu gosto de falar com, com os RHs uh, justamente para isso, ela tem... Uh, essa questão da valorização também né, do, do profissional e fazer uma comparação, uma comparação, né, uh, não uma comparação esdrúxula, mas fazer uma comparação dentro né, do que é possível ser comparado. Então, por isso que a pesquisa das públicas saiu se desmembrou numa outra, e a gente deseja muito que ela cresça, para que a gente possa, futuramente, até comparar uh, por setores diferentes, a economia mista, separada dos do órgãos, órgãos da administração, por exemplo, para chegar naquele ponto, é, realmente, onde as comparações sejam, sejam corretas né, e sejam consistentes. Uh, então, aqui, ela tem um caráter da aprendizagem. Tá? Antes de eu falar da lista daquelas que vão ter o logo é, publicado na minha próxima apresentação, todas as, as instituições que se inscrevem uh, podem receber, cumprindo né, determinadas etapas, o que a gente chama do sumário executivo. E isso é um documento, isso é gratuito. Eu não mencionei no começo, mas a, a pesquisa é toda gratuita, né? E esse relatório todos é, podem receber. Comparando com o seu resultado específico, então você tem um feedback né, da sua participação, independente de ter sido premiado ou não, com uma comparação entre a sua instituição e as ganhadoras, e a sua instituição e outras do setor de, de atuação. Tá? Então, quando uma empresa pública ou privada nos procura e ela tem uma intenção imediata de sair com a marca dela no guia, Uh, é interessante, mas é muito mais interessante quando ela procura com essa posição. Eu quero aprender, eu quero fazer o meu diagnóstico, e só esse relatório que, que se recebe gratuitamente já gera um material de muitas né, coisas a serem desenvolvidas, melhoradas e tal. Um, um detalhe importante: quando a instituição não é premiada, os dados delas permanecem em sigilo. Então, ninguém fica sabendo de uma, uma instituição que entrou e não ganhou. As que ganham são estão publicadas no guia. As demais os dados se mantêm ah, é, guardados em sigilo e o máximo que a gente pode fazer é fornecer os dados sem o nome da instituição, dados agregados para estudos acadêmicos. Né? Nós ainda não estamos fazendo isso. A gente faz com os dados das empresas privadas. Ah, ainda assim, quando a instituição se opõe, nem, ela pode não fornecer nem para estudos acadêmicos. É uma liberdade que ela tem, é só nos comunicar no ato, né? Uh, mas também tem esse caráter não tem não, não há exposição né? jamais vai ter exposição de uma de uma de uma instituição eu digo isso porque às vezes a questão da exposição todo mundo quer exposição positiva né e ninguém quer a exposição negativa então uh, a gente não tem não proporciona isso esse a, a exposição negativa então essas são características do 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 sumário executivo que todos os as instituições que cumpriram, né, tem pelo menos 90% da amostra de respostas entregaram, cumpriram todas as etapas de entrega do material, vão uh, receber isso por em, em formato eletrônico, tá? E aqui a questão, o quanto o RH pode gerar também impacto no resultado? Né? Eu acho que isso é muito fácil da gente ver. No, no serviço público que você quem está por exemplo na linha de frente lidando com o público quanto à qualidade o serviço é o que é a pessoa né? a qualidade do que ele está desenvolvendo ali depende dessa pessoa eu não sei né, se ela é desmotivada acomodada ou não a gente tem uma, uma, muito muito que, que discutir mas esse contato dela está impactando no que ela está essa posição dela está impactando no no que ela está fazendo vou passar para a parte da metodologia então, como eu disse, pode se inscrever tanto órgãos da administração direta ou indireta. Nós temos procura de todos os níveis: né, federal, municipal. Uh, as empresas de economia mista também procuram. Né, vocês viram ali uh, empresas de economia mista que, inclusive, foram, foram premiadas. E o nosso objetivo é ter um, né, uma gama, uma variedade mesmo, para ter informações de todos esses setores e não ser uma pesquisa especificamente de empresas públicas. Né? Então, todos, todos os órgãos são convidados e podem contribuir. A regra é que ela tenha pelo menos 100 funcionários, empregados com vínculo, né? Não e, e existirá pelo menos cinco anos. Uh, e aí os, os funcionários que vão receber não, não contam, não participam estagiários nem terceirizados, né, São só aqueles que compõem mesmo o corpo da administração. Eles são escolhidos aleatoriamente num sistema. É? Né. Que mais? Bom, aqui um pouco da parte técnica, né? como é que a gente avalia a felicidade, a, do, o índice de felicidade no trabalho? Ele é uma composição de dois outros índices, isso é uma criação, né, lá da, esses índices são uma criação lá da, da, da FIA. Eles derivam, como eu falei, da, empresa, da pesquisa da empresa privada, então tem uma, uma regra de formação. Mas o que a gente chama ali do índice da qualidade do ambiente de trabalho? É uma pesquisa nos moldes uma pesquisa de clima, né, que vocês devem conhecer, que é aquela pesquisa que mede no, no funcionário a sua satisfação. E aí esse tem um peso maior, porque na verdade é a opinião do funcionário tem um peso maior para dizer se a, se a instituição, se a empresa é boa ou não. Mas a gente abre um espaço para a qualidade da gestão de pessoas, onde o RH vai descrever o que ele tem de políticas, de práticas, o que ele faz, como ele faz. E aí, vai compor esse índice da qualidade de gestão de pessoas, que tem peso de 30% na nota final. Aqui, um pouco da parte teórica, né? como a gente formou esse questionário da, do funcionário, que uma pessoa ela tem uma relação muito rica, né? talvez poderia até aumentar esses retângulos, aí, ela se relaciona com a instituição, com a estratégia. tal. E isso gerou o que a gente chama de categorias, que são aquelas quatro. Né? Identidade, quanto, o quanto ela se identifica com a instituição. Satisfação e motivação, quanto ela se sente motivada ou não. Uh, aspectos da liderança e do aprendizado e desenvolvimento. É, então, a gente vai medir a satisfação desse funcionário diante desses quatro, é, dessas quatro categorias. E a pesquisa, como eu falei, é isso, são assertivas. Então, tem uma determinado assertivo e o funcionário é convidado a responder num grau de 1 a 5, entre o concordo totalmente ou discordo totalmente, sempre com a opção do não, não sei, não quero, né? que é quando uma pessoa não quer se posicionar. E são ali todas essas questões. Fora isso, tem questões de qualificação, gênero, idade, escolaridade, que não pontuam, mas servem para a gente traçar perfis, e eventualmente uma outra questão de sondagem, que não pontua, mas é colocada por interesses de pesquisa. Tá? Uh, então, como eu falei, para participar, a, a participação é voluntária, né? então não são convidados, a gente, as, as, os interessados têm que acessar o site e fazer a, a sua inscrição. Então, começa por aí, por aí estar na lista, né? temos que tentar né? participar. Uh, fornecer uma lista de todos os funcionários para que a gente faça o sorteio né? de, de forma aleatória e depois distribuir. Essa senha, porque como que ele vai responder? Por exemplo, pela internet. Vai receber uma carta senha, responde ou na sua casa, ou no seu computador, mas sem interferência né, de, de nenhum superior, de nenhum, de nenhum líder, para que as respostas sejam as mais é, representativas possíveis. E a gente já teve uma instituição ano passado que, quando recebeu o, as cartas senhas, perguntou se a gente não ia até lá distribuir por eles. Eu falei: não. Esse trabalho você tem que ter. Pega a sua lista e vai a cada funcionário e distribua as a, distribua senhas. Né? Ou então não vai ter como, não vai ter resposta. Não pode abrir, não pode mandar por e-mail, porque quebra o sigilo. Né? Então, é por isso que eu disse que é uma mobilização. Mobiliza informação, mobiliza pessoas para fazer esse cadastro, para mobiliza pessoas para distribuir essa senha, motive as pessoas a responder o questionário, porque não adianta ele pegar a senha, guardar então, e não fazer nada. E daí não tem amostra para responder. Né? E aí uh, pode ser um, um cartão resposta também, não, não necessariamente a senha para responder pelo computador. Bom, aqui são questões técnicas, a quantidade de senhas, eu vou passar rapidamente porque isso tudo tem no laudo técnico da pesquisa, quantas cartas a gente vai receber de acordo com, a, com o tamanho da empresa e quantas respostas a gente precisa ter para. Obter aquilo que eu chamei de amostra mínima, tá? para que essa amostra seja considerada uma amostra representativa. E a gente dá sempre essa orientação para que a, a, o RH e os, os, né, os órgãos superiores motivem e conscientizem as pessoas da importância de responder para que o processo uh, prossiga. Né? E algumas coisas que não se pode fazer, como, por exemplo, induzir, de qualquer forma que induza, a um tipo de resposta oferecer uma premiação colocar todas as pessoas numa sala cobrar a pessoa individualmente olha você recebeu a senha já respondeu né? não se, você tem que fazer sempre um esforço no coletivo para que não haja o constrangimento e a resposta não seja é, não seja não tenha nenhum tipo de distorção e aqui na gestão de pessoas né, eu estava até pensando aqui na fala do um pouco na fala do do Tiago por que, que as pessoas, né, quando ele falou da, da felicidade, né, tem aquela sensação da decepção? Eu estudei, eu entrei, mas quando eu entrei não achei o que eu queria. Né? A felicidade ela depende né, de muitos aspectos. A felicidade no trabalho, né, que é o que eu estou dizendo. Então, não está no, no passar, no concurso. Ele vai depender no que a gente chamou ali. A gente dividiu em sete categorias. E vai acontecer ao longo da carreira, vai passar pelas questões de remuneração, embora essa seja só uma questão. Né, na vida das pessoas, ela vai passar pelas questões de saúde, do desenvolvimento profissional. O desenvolvimento profissional é muito importante. A gente vê em todos os setores as pessoas querem se desenvolver. Né? Então, uh, e até questões aspectos da cidadania que é tão importante no setor público. Eu cumpro a minha função né, é, pública como instituição ou as pessoas que participam dela né, se sentem participando disso. Então, não existe né, para compor um, um a, para chegar nessa felicidade, né, no nosso entender, ela vai acontecer ao longo de toda a carreira e vai depender de todas essas áreas. Não tem um único aspecto que a gente possa isolar e dizer que é isso que resolve. Né? Nem a remuneração. Né? E, no caso, né, nem a estabilidade, que é tão falada, né, que se busca e tal, nem, ela também não é o único o índice que vai... Ela não é o, o, o fator que vai trazer essa felicidade. E, sim, todas as políticas e práticas e que a gente vai ter passo a passo, né, já fui mencionando inscrição cumprir os prazos né, de, de, de resposta enviar para nós um material tem um, um questionário quantitativo e um outro que é qualitativo que precisa ser enviado para nós por por correio né? e ele tem uma série de, de características inclusive ele vai ajudar a compor a nota né? e as instituições isso é uma Critério nosso de, de classificação. Isso é uma coisa que acontece. Muitas vezes as, as instituições que não são premiadas perguntam: ah, mas se só tinha três e eu me candidatei, por que, que eu não apareci na lista? Né? Porque a gente tem critérios. Então, se, a, se, a, se ela não tem, por exemplo, a, o índice de satisfação dos funcionários acima de 70%, né? não cumpriu esse tipo de, de requisito, a gente não vai premiar. Né, não é pela ordem, tem que ter os, os requisitos da, da, da pesquisa. Né? E da mesma forma, que no, no, no questionário da empresa, etc. Então, muitas vezes, a gente tem é, mais inscritos que não entram na lista por, por conta do, dos critérios da, da metodologia. Um diferencial da nossa pesquisa, né, até na parte das empresas privadas, é que todo esse processo passa por uma auditoria que é feita por um jornalista da revista Você S.A., que é a nossa parceira, ele vai à empresa e, e, ou à instituição e faz uma reunião que é no um, um formato de grupo de foco, uma reunião sigilosa, uh, onde os funcionários são respondem a perguntas e é uma forma de validar é, aquilo tudo que a empresa ou que a instituição respondeu que tem. Então... Desde o processo, ah, você respondeu em privacidade, foi cobrado, foi feito, então isso tudo vai ser checado no final, até realmente as informações prestadas. Então não posso dizer que eu tenho né, uma remuneração variável super atrativa, mando isso. Né? e depois não, não, não é verdade ou não se comprova. Então, nesse momento, as coisas vão, uh, essa visita, né, ela tem, ajuda a compor também a nota, e também tem esse caráter da fiscalização do processo e do, do conteúdo. É trabalhoso, né, os jornalistas visitam muitas instituições, todas aquelas que são pré-classificadas, uh, entre as, as privadas e públicas, e a única pesquisa do setor que tem essa etapa, né, outras elas se mantêm se baseiam só na informação prestada pelo próprio participante e aqui nós temos essa contra contra checagem e aqui é o índice né? então é o índice de felicidade no trabalho que é a nota né? então as empresas é, procuram e querem saber qual foi a nota dela derivada como eu falei desses dois índices e isso tudo né, compõe uh, o que a gente chama de felicidade no trabalho então como eu falei não é, de, não é um único aspecto que vai trazer a felicidade né, da, das pessoas no, no, no seu trabalho e sim uma, uma composição deles. cronograma então quando eu falei o convite está aberto né, até dia 31 de março, o prazo para a resposta ele começa a correr a partir do momento da inscrição então feita essa inscrição você vai ter 50 dias para o envio do, de todo o material. Né, de, depois de consolidada a inscrição, inclusive um outro, uma outra data que não que não está aí no dia 25 de fevereiro existe um café de apresentação né, da da pesquisa e as instituições são convidadas a participar, então os professores os coordenadores vão falar de novo dessa metodologia e responder também é, perguntas, né. e a depois da pré-classificação, né, a etapa da, da visita do jornalista acontece lá pelo meio do ano. O ano passado nós deslocamos para agosto, por conta da Copa, porque não era possível né, fazer visitas em julho, com tudo aquilo acontecendo. E a publicação do guia sai em outubro. Tá? E aí nós, existe uma, uma solenidade também, organizada pela editora Abril, e é o momento do grande reconhecimento público. As empresas, premiadas ou não, como eu falei, podem receber o sumário executivo, e aí vai, quem vai receber é sempre o responsável pela pesquisa, né, que, que se inscreveu em geral a, a área de RH. Eu não trouxe, ah, vou falar um pouco da minha equipe, tá? além dos professores. Nós somos, por enquanto, três pesquisadores. Uh, algumas informações já estão né, ali no, no site da VUCSA. Respondemos as dúvidas também por telefone e, e por e-mail, né? Tudo que vocês reflitam depois e, e, e queiram saber e eu não trouxe uh, para falar para vocês ainda uh, dados das pesquisas anteriores, né? Como eu falei, como a gente tem um, um, uma preocupação com o rigor científico, o fato da gente ter por enquanto poucas empresas participantes impede um pouco de que se faça generalizações. No entanto, elas já estão alimentando, né? Aquilo que já voltou de resposta já está alimentando. É, novas questões e, e que a gente uh, com isso, como eu falei no começo, vai, vai aprimorando, né? E um dos dados, né, preliminares que a gente tem, ele é, vai ao encontro do que, de outro dado que o Tiago trouxe, que é a questão da qualificação. Então, realmente, quando a gente, quando eu comparo, né, não trouxe os números, mas quando eu comparo Uh, os dados da empresa privada, quando a pública, a gente tem certeza que os, funcionários, os funcionários da área pública são mais qualificados, em termos de escolaridade, por exemplo. Tá? Então, eles estudam mais, e, e aí não, não, né, não dá para saber exatamente as razões, mas, uh, muitas vezes, a gente socialmente tem uma, uma, né, uma imagem que não é positiva, mas em muitas coisas a, o setor público é, oferece é, tem uma qualidade superior. Se a gente pensar na, na qualificação acadêmica, por exemplo, né, isso foram dados que a gente obteve já das, das, das instituições ah, passadas, né? Ah, e também uma outra coisa que vai, que vai em conta do que já foi falado é a questão do motivo do ingresso, né? Realmente, também na nossa pesquisa, perguntas, quando a gente realiza perguntas sobre o motivo do ingresso no, na área pública, a estabilidade aparece uh, com um, um índice muito alto né, com, de, de, da motivação. O que, no meu entender, não é exatamente não é uma característica nem positiva nem negativa. É uma realidade né, que a gente tem que, que tratar com ela. A uh, essa questão da estabilidade, né, agora para concluir, é interessante porque a gente associa e pergunta isso muito para a área pública. Mas eu também já tive acesso a pesquisas que trabalharam com os dados das melhores empresas privadas, né? e que trazia justamente esse achado. Quando a empresa quer reter um funcionário, ela tem uma série de ações e de políticas que ela, que ela pode tomar. Né? E muitas vezes ela não pergunta o que está aqui que esse funcionário espera que seja feito para que ele permaneça nessa instituição, seja pública ou privada. E mesmo entre as empresas privadas, muitas vezes a estabilidade é um fator de retenção. É um fator de retenção. Então, talvez, né, a gente não fez aqui a, a, a comparação, mas a estabilidade talvez seja uma coisa que todos buscamos. Né? Então, a gente tem que lidar com essa característica, pensando né, nela como, como uma, uma realidade, e não necessariamente essa associação. Ah, então, é estável, é estável ou estagnado? São duas coisas completamente diferentes. E aí a gente pesquisa para construir conhecimentos, né, e, e, e colaborada da melhor forma. Vou ficar depois à disposição para as perguntas. Obrigada.